Richard Congo-Bebin, depois de um exitoso congresso de CONCACAF, aqui na nossa B30 é o play-off final de futebol divisão de honor. Conta-nos com a AVB está preparando para aqui, mirando que já acaba a outra semana que está iniciando. Boa maneira para mencionar o play-off de Lante Porta. Ano passado, nós estávamos a ter um play-off que vai sumamente exitoso, expectativo na Anta Alto, que também está pondo uma extra pressão riba a Rubens Futebol Bond. E tudo está ajudando para fazer a atividade algo grande. Pero maneira para mirar que nós fazemos diferente e viaja aqui também acaba que nós sabemos que uma rede de prensa, tiramento de lote, nós saímos fora de nossa sede, vai, como deve ser, uma localidade que está on the rocks, caminha que nós agora bom receber um danke na senhor Mansur para a oportunidade que ele brinda ao Banco Futebol e assim a nossa mira que o comércio está começando a querer back do futebol, está começando a querer back do trabalho que nós temos, só que agora considera como reconhecimento. Me serviço e team que tenho percorrer para o playoff tomar lugar está em full swing, não tem dia não está reunindo acaba, o conceito está claro, que o time para fazer, agora aqui está o qual que nós estamos fazendo, está ponendo o punch sobre the E, para nós poder sair já bem agora, dia 2 de meio, caminha com o Batamira, que o primeiro partido está Britânia, Dakota, caminha com o expectativa, não mostra que vai estar um bom partido. Já com o Bebim, nós vamos passar um tremendo público, seguro que sim, fora de parte da Dakota, com uma biba com a equipe de Nambario, na 13. Opa, fanaticada no estádio, não tem dúvida que o ano que também vai trazer uma promoção, caminho com a trupe, naturalmente, está aqui no time também, só me quero não também, digo, assim, trabalho, mas com a AVB tem a mesma expectativa, mirando que tem mesmo quatro equipes. Sim, sí, de caso, aqui, maneira para mencionar, para o ano aqui, me quero que o Basari vai exitar com o estado da team, nós agora acercamos de diferente média na Caba, que está interessado para transmitir o Wegan, por exemplo, nós acaba de agora acercar para o canal 90, que está disposto para transmitir o Wegan. E me avisa, esse é o nosso mistério. Cada quem está dando uma parte, seja da rádio, da live streaming, televisão, é bom estar com cada quem está dando um granito, cada quem tem um oyente, caminha com a visa, assim na mesa está, conjuntamente, Ginkaman, Body Playoff, aqui, que se chama, The Way to, como é visa? Mina con el playoff aquí no se visa no se hinga mambo je cargue que ve uno con nos nos kerpa e bai. Nós estamos com o Bebim, a AVB vem com um parte novo, caminhando com o oferecer equipe campeão. Lo tem uma oportunidade de fazer um viagem, seja tá, na Nantabay Internacional ou com uma equipe internacional no Binharuba. Sim, mas sobre a maneira, por exemplo, ano passado nós estávamos aqui, mas lamentavelmente, por motivo de organizatório, a equipe de San Martín não pode fazer nada de playoff. Agora nós temos a Jalete que promete o campeonato, mas a intenção está para nós organizar assim que o playoff acaba, caminha com o jogador ainda está em shape, caminha com nós podemos medir força com Zeta Corsão, Boneiro, Austin Martin, de caso aqui. Mas sobre, não somente nós estamos em BC, também nós estamos em conversação com o Simão aqui no Baitim, para nós falar se nós podemos ser ABC Cup Back, junto com Aruba, Boneiro e Corsão, maneira nós estamos antes, para motivo que. Se nós queremos engrandecer o futebol, nós estamos dando stop na Aruba, mas nós temos que fazer stop na internacional também. Me avisa que nós temos full support de FIFA, mas também de CONCACAF, para o qual nós estamos fazendo agora aqui, e está sendo um pouco mais fácil para sobre o contato personal que nós temos com o presidente, está fazendo com tanta belief de lo qual nós estamos fazendo, e nós temos que aproveitar. Então, isso é o qual me avisa que nós temos que continuar e sorte para ter um bom relação entre equipe, dirigente, todos estão em refri, como forma parte de festa aqui, para nós todos, com a cabeça da mesma direção, para nós sorte na final de playoff, tu gente pensa, uau, nós estamos aqui um playoff, caminha de quita sombra, está em uma festa, tu gente sai contento, vamos seguir para o seguinte campeonato que vai vir. Equipo campeão depois de um futuro quizás para CONCACAF? Bom, esse aí também está mapeando ali bem parte aí, para sobre a CONCACAF também está cambiando na estrutura, para motivo que não está reconhecendo que o Hopi viaja de Champions League de CONCACAF, não está nota que tem uma diferença de nível,
noi stiamo lavorando per parte e con una tabella è possibile con una misa equipo nan, of, e paese nan, con un livello nota maniera il livello di un merca un Trinidad Tobago un Mexico per noi stiamo per partecipare in un campionato cammino con noi stiamo opportunità per touch base di un livello internazionale di un livello più alto con noi stiamo consumando a Roma.